Olá pessoal, na aula de hoje eu vou mostrar para vocês como nós fazemos a termolina caseira aqui no ateliê para impermeabilizar os nossos feltros, tratá-los antes de fazer os nossos livros sensoriais e os jogos e brinquedos educativos. Para isso, nós vamos precisar de um recipiente. Aqui no ateliê, nós compramos esse aqui que tem esse medidor aqui. Aí a gente utiliza ele só para o preparo da termolina. Nós vamos precisar do álcool líquido, cola. Aí, no caso, eu estou usando essa aqui extra para colagem que exige maior resistência. É a cola branca mesmo. E nós vamos precisar de água. A medida que nós utilizamos aqui no ateliê para fazer é 400 ml de água, 200 ml de cola e 100 ml de álcool. Então, eu vou colocar todos esses ingredientes aqui no recipiente para fazer essa mistura. Já coloquei tudo aqui dentro, lembrando das medidas. É 400 ml de água, 200 ml de cola e 100 de álcool líquido. Na internet você vê várias medidas, várias receitas da termolina caseira. E essa é a que a gente experimentou aqui e que a gente mais gostou, que não deixou o feltro tão duro e difícil de costurar, até mesmo a mão ou a máquina. Então, essa é a que a gente utiliza aqui no ateliê. Vocês podem estar fazendo aí, fazendo o teste, você também aí no seu ateliê. Então, depois de você misturar bem, é bem rápido e fácil, é só mesmo misturar todos os ingredientes com as medidas que eu passei e já tá pronto. Então, olha só, aí você mistura bem e a nossa termolina aqui já está pronta. Lembrando que para uso, você vai ter ainda que diluir essa termolina para poder tratar os feltros. Aí, do jeito que tá aqui, você vai guardar num recipiente fechado com tampa e essa mistura dura até 30 dias. E depois você, na hora de tratar, você vai acrescentar mais água para poder diluir, né, essa termolina e terminar de impermeabilizar o feltro. Se vocês quiserem ver o processo de como nós impermeabilizamos aqui, como a gente depois dilui essa mistura, deixa aqui embaixo nos comentários que a gente grava o próximo vídeo para vocês. Então, espero que tenham gostado, curta o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e até o nosso próximo vídeo.